Olá meus amigos, minhas amigas. Sou o professor Lá aqui com muito prazer, muita satisfação. Vamos fazer um super podcast hoje, um podcast bastante especial. Hoje nós conseguimos aqui trazer uma pessoa incrível, um parlamentar, um deputado federal. Nós vamos estar conversando com vários assuntos aqui. A gente vai falar um pouco sobre modernização do Estado, reforma administrativa, do Pronamp, energia solar, as alterações de modernidade da do Código Bras Brasileiro, estou aqui com o deputado federal Nelson Barbudo. Tudo bem, deputado? Boa tarde, professor Lacro. um tarde, um Boa tarde aos seus internautas e é um prazer muito grande e eu que agradeço a oportunidade. Ótimo. É, o deputado, assim, eu, eu falo com bastante conforto porque eu sou Cuiabano, né? Cuiabano, nascido, criado aqui, é, acompanho política, gosto da política e eu lembro muito bem lá em 2018, quando saiu o resultado. O primeiro colocado, o deputado Nelson Barbuda, pegou de surpresa todo mundo. Verdade, verdade. É, foi uma surpresa, né? Nós trabalhamos com pouca estrutura. Eu vim de Alto Taquari, uma cidade com 4.600 eleitores, e fiz a campanha toda é, trabalhando com, é, sob a bandeira de Jair Bolsonaro. E naquele momento era o que tínhamos, né? E aí, quando foi o advento da abertura das urnas, 126.250 votos, a sociedade se espantou, né? Com não, sim, um, é, um, um, um desconhecido é, praticamente do mundo político. Não é, é, falar de mim, deputado, não fica ofendido. Imagina, porque, é, nós estamos é, num bate-papo tão e, tranquilo. E aí é o seguinte, por exemplo, acompanhando lá, a gente acompanha em casa, você fica com o celular ligado, você fica com a televisão ligada. Claro. Que... Aquela adrenalina, né? O povo brasileiro gosta da eleição. Muito, muito, né? muito. Eu muito. tinha visto alguns vídeos do senhor no Facebook. Isso, tá? no eu Facebook. Falava de, de, de PT, falava de... É, de defen a... defendendo é. O, o Bolsonaro dos ataques que eu achava injustos, né, e como ele... jornalista de esquerda. Que atacavam e até zombavam da candidatura, né? Não acreditavam, porque naquela hora eles diziam que o establishment iria engolir, detonar. E eu sempre achei que não iria acontecer isso, que o Jair Bolsonaro iria ganhar, tanto é que ganhou. E aí, de repente, o primeiro colocado absoluto, 126 mil votos. É verdade. O segundo colocado teve quantos votos? 90 mil, né, Zé Medeiros? 90 80... mil. 81 mil. Poxa, quase metade. É, foi bastante. A diferença, a diferença foi diferença bastante do, do primeiro é. para o segundo. E em porcentagem, né? 8,75 dos votos válidos do estado do Mato Grosso. Para a gente ter um parâmetro, Eduardo Bolsonaro teve 9% dos votos válidos do estado de São Paulo. E eu tive 8,75, quase que eu empatei é. com o filho do presidente. E o seguinte, lá em São Paulo, o colégio eleitoral é, é, outro, é as... tem milhões de votos. Astronômico, né? é, astronômico. Mas... Aí, aí que eu falo né, da, da questão também da, que a legislação eleitoral tem que mudar. Né? Por exemplo, lá o do deputado Eduardo levou quantos deputados com ele para o Brasil? Então, eu sou, eu sou é. contra esse sistema. É. Até, até nós tivemos uma votação onde eu fui voto vencido, é uma pauta que a gente não tem, mas é bom falar. Uhum. Eu queria o Distritão. É o seguinte: cada um concorre pelo seu partido. 100 mil votos, primeiro eleito, 90 mil votos, segundo eleito. Agora, hoje, para mim me eleger, praticamente, eu vou ter que ter voto de outros companheiros da chapa. Eu vou ter que ter voto com outros companheiros da chapa. E eu acho isso injusto. Eu acho que a pessoa tem que ser conduzida ao cargo eleitivo. Com os seus próprios votos. Então, 100 mil votos é 1,90 é. até, até completar o oitavo lugar, é, o senhor não eu, acha? Sim, essa questão de formação de chapa, né? Então, eu é, eu é um bastidor intenso isso, Eu que... não concordo né? e fui voto vencido. Eu queria que fosse o distritão. Bom, beleza, né? Eu também concordo que a reforma política, a reforma eleitoral tem que acontecer e, e o voto distrital é, é um caminho. Eu acredito que nas próximas eleições, o Brasil, essa discussão. Se você pega 10 anos atrás, já tinha essa discussão, mas não tinha tanta força. É, é verdade. Hoje, é, hoje essa já é uma força muito maior, né? É por que tudo isso? Por que nós defendemos isso, deputado? É porque nós temos que melhorar a qualidade do nosso parlamentar. É verdade. Nós temos que melhorar a nossa representatividade no Congresso Nacional. Concordo, concordo. É. E aquele que tem porque muitas vezes. Um deputado com 70 mil votos não vai, uhum. e um que teve 40 mil votos. 40, 25, olha lá. Vai. vai. Então, ele não estava representando o, o gosto do eleitor. Ele foi por uma. Pelo regulamento. Ué, pelo regulamento. Pelo e regulamento. aí ele não representa a vontade da sociedade. É. Eu é. sou totalmente contra isso aí. É, vamos falar, é, só esclarecer que nossos ouvintes aqui: o deputado Nelson Barbudo, Barbudo né, o deputado PSL. Ele, ele é, faz parte da base de sustentação do governo Bolsonaro, desde o primeiro dia. Né? E, e a gente trouxe aqui algumas pautas importantes que têm a ver aí com toda a sociedade. Primeira pauta, Código de Trânsito Brasileiro. Tá? Em outubro de 2020, deputado, nós tivemos aí uma, uma lei que foi aprovada, que foi a 14.071 de 2020, que essa lei ela é considerada pelo, pelos especialistas da área para os especialistas da área como a nova lei de trânsito. Né? E assim, eu estou terminando o um estudo sobre essa lei. E eu acho lei muito importante. Primeiro ponto que eu queria discutir com o senhor. Como é que foi lá no Parlamento a discussão da ampliação dos pontos da carteira? Porque antes a regra era o seguinte: a cada 12 meses, você tinha um limite de pontuação de até 20 pontos. E agora tem a possibilidade de até 40 pontos. Para que os nossos internautas entendam, professor, eu gostaria de fazer um adendo aqui. Uhum. As votações que acontecem na Câmara ela é cercada por lobistas. Então, a sua pergunta, como é que foi? Uhum. Com muitas discussões. Por exemplo, é, o sindicato das autoescolas, o sindicato dos médicos que fazem o exame o de exame. vista. Eu recebi inúmeras visitas. O sindicato no... do. do, do... Dos pardalzinhos. O sindicato do, dos pardalzinhos. <laughs> do radarzinho. é, Não pode, não pode. Mas eu sempre votei de acordo com o que é de melhor para o cidadão. Então eu votei para que se aprovasse essa nova lei, porque eu achei melhor. Como o senhor disse, 20 pontos, três multas de sete pontos que um pai de família descuidou. Não é que ele é um é. infrator, não. Ele passou lá... Toma a carteira de um pai de família? Suspende. Suspende a carteira de um pai de família? E se o cara é motorista profissional? E aí? Então eu votei favorável e as discussões foram muitas, professor, muitas. Igual eu falei anteriormente: os lobbies, eles. Eles aparecem e querem forçar a gente, porque quê? A questão financeira, né? Mas nós não podemos, um, um, um país continental que nem o Brasil, nós temos que legislar para que nós facilitemos a vida do cidadão que trabalha. E eu votei favorável a, a, ao, ao CTB. CTB. Então, então assim, outro ponto assim, que merece destaque, eu acho que a gente tem que estar tá divulgando essas coisas. Eu acredito assim que a sociedade ainda não percebeu o impacto dessas alterações. Com certeza. Então, outra alteração: a CNH antes da lei, o prazo de renovação era de a cada cinco anos. Então, a cada cinco anos, você ia no Detran, pegava aquela via sacra, fazia o exame de vista, pagava as taxas novamente. Para você renovar a sua habilitação. Agora. Modernizamos tudo. Modernizou. Agora é o seguinte: agora é a cada 10 é, cada anos. Quem tem menos de 50 anos. Não, de e tarde, outra coisa: a, a, a pessoa vai no poupa-tempo e ele sai com a carteira. É, já pronta, na mão, digital. Uhum. Então, a, a, a sociedade, professor, ela não tem tempo. Eu também não culpo a sociedade, porque nós temos, é, é, com essa pandemia, muito trabalho, muita é, convulsão social que aconteceu com o. É, fica em casa, as pessoas às vezes não se atentam ao que nós votamos, mas nesses três anos, depois nós vamos até tocar em outros assuntos, uhum. nós votamos leis que modernizaram e facilitaram a vida do cidadão. Nesse sentido, de modernização de leis, né? por exemplo, eu, eu falo do trânsito porque eu sou professor de trânsito aqui da LAC e até nós que estudamos para ensinar, então a gente tem uma preocupação maior, a gente não conseguir acompanhar. A legislação de trânsito. É, essa nova regra, essa nova lei do trânsito que foi aprovada, ele, ele, praticamente ele tirou, ele, ele limitou bastante o poder de regulamentação, tá? o poder de regulamentação do Contran. Porque hoje você tinha uma, uma, uma regulamentação do Contran, e o que ia com essa regulamentação do Contran? Logo depois, amanhã, tinha uma outra regulamentação é, revogando essa e criando outra. Então não dava tempo de quê? Não dava tempo para é, socializar, não dava tempo para difundir. Então nós tínhamos essa situação que era do Contranha. Agora não, agora tem uma estabilidade. Então... Outra coisa, o Conselho ele tirava do legislador, porque quem representa a vontade popular? Somos nós, uhum. os legisladores. Aí nós ficamos lá 120 dias debatendo. Ah, o novo Código de Trânsito Brasileiro, é. muito bem, a sociedade aplaude, nós é, fizemos as votações de acordo com os anseios da sociedade na sexta-feira. Na segunda-feira, o Conselho lança uma normativa e muda tudo o que foi votado. Então, nós não é. podemos é, ter essa situação e nós estamos mudando isso também. Sabe como é que era que acontecia deputado? Artigo 161 do Código, né? Lá dizia o seguinte, né? É, Cometem infrações de trânsito aquelas nem de, de, de desacordo com essa lei e as resoluções do CONTRAN Aí o que aconteceu? A nova lei de trânsito chegou lá e ó, cortou essa parte das resoluções, resoluções do contram, ou seja. Devolveu ao legislativo o seu papel de legislador. Isso é o que eu acabei de falar. E outra coisa, somente a lei que pode obrigar alguma coisa, ninguém mais pode obrigar outra coisa. Concordo. A lei é eu, o poder normativo da lei. Né? Eu concordo. As agências reguladoras também têm influenciado. Lógico que o executivo, o presidente e seus ministros, eles não têm tempo de fiscalizar cada setor. Uhum. Então, cria-se as agências agora. O poder que foi dado às agências durante 35 anos de governo socialista, eles tiraram totalmente a, a autonomia do legislativo, do executivo e, e uma parte do judiciário. É, eu, eu vejo o seguinte, né, que, no, que o Estado brasileiro, aí eu falo como professor de administração pública, né, o Estado brasileiro em si, nos últimos 20 anos, vamos para os últimos 20 anos, iniciou-se um processo de regulamentação tão grande. De burocratização tão grande que afastou a sociedade do próprio Estado. Com certeza. Porque com ele certeza. não consegue ter acesso aos serviços públicos. Com certeza. É o país que mais tem leis no planeta, né? E um dos motivos, já que você falou, que me levou a entrar na vida pública é o seguinte: eu não me conformava com tanto de leis e normativas. E nós conseguimos, eu não me lembro o número agora. Mas nós já desburocratizamos muita coisa. São milhares e milhares de, de normas e, e, e regulamentos, e, e regulamentos portaria que nós conseguimos derrubar. Ah, só no Ministério da, do, do Trabalho, por exemplo, né? uma canetada, uma canetada lá revogou não sei quantas. Mil, mil não sei milhares quantos. de artigos. É, então. Até... Artigo desde Túlio Vargas, cara. Então, não tem cabimento. Nós precisamos é. modernizar. E, e é. essas agências e os conselhos não podem é, fazer o papel do legislador. Porque aí, é, nós estamos fazendo o que lá, então? Se a gente aprova a lei do trânsito, na segunda-feira o contramuda. É. Não adiantaria nada. Bom, deputado, agora eu gostaria de trocar um pouco de assunto para a gente falar um pouquinho sobre energia solar. Ah. Energia solar, eu já falo um pouco até um pouco como causa própria porque eu tinha alguns empreendimentos eu tinha uma conta de energia deputado de 40 mil reais por mês e eu ficava revoltado em pagar essa conta e aí veio a possibilidade da energia solar eu acreditei nos projetos acreditei nos engenheiros certo eu vim, fiz uma usina primeiro conseguia bater parte dos meus créditos na minha despesa logo depois eu fiz uma outra usina certo acreditei no projeto e aí, um ano atrás, começou uma estabilidade muito grande no setor. Verdade. O povo quer tributar o sol, cara. Não, não é possível. Eu também eu também <laughs> não concordo. Eu não concordo. O, o Brasil, professor, é, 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 é o país é, das contradições. né é. É, é Como o presidente Bolsonaro sempre fala: olha Israel, o que eles não têm, o que eles são, uhum. e olha o que nós temos e o que nós não somos. Eu para mim isso daí devia ter assim uma isenção a priori. Ó, quem quiser montar o projeto de energia solar, por exemplo, vamos falar na prática realmente. Sim, vamos falar. A pessoa tem uma propriedade, uma chácara. Uhum. Olha, eu quero financiar para lançar na rede tanto de energia, tantos quilowatts. Faz o projeto, lança na rede, se acerta com a empresa, mas cobrar imposto da pessoa? que está fazendo o papel do Estado. Ou cobra o rendimento dela, então. O mas rendimento. Não, não cobra a produção do sol. Que é não, que não, aí. eu concordo. É. Fiquei muito chateado e achei o fim do mundo. O fim do mundo, né? O e, fim do mundo. E, e o Brasil é um país das contradições. Porque Verdade. é o seguinte, se a gente retirar, deputado, se a gente retirar, capitado, Todas as energias solares do Brasil, o Brasil não tem energia para rodar o Brasil. É de colapso. É, de colapso, é o que eu sincero. acabei de falar. O cidadão é. pode ajudar o Estado a fornecer o que ele é incapaz e ainda tem que pagar imposto. Não, me poupe. É, porque o cidadão, ele vai fazer o que na sua usina? Ele vai ter que comprar os equipamentos, ele vai ter que contratar mão de obra, ele vai ter que dar manutenção. Ele vai fazer o dinheiro girar. Sem contar que é ecologicamente correta. Também. Ninguém está ninguém fazendo barragem em rio, ninguém está desviando o curso d'água. É, né? assim, só um dado assim, de curiosidade, né? Quando a gente começou assim. Toda vez que a gente tem, faz um investimento, você tem que fazer uma análise, você tem claro. que acompanhar. E eu fui pesquisar nessas internet, nesses Google da Vida, né? E sabe o que eu descobri, eu descobri o seguinte, cara, que. São 12 horas de sol, 24 horas. Sim. O, o, o globo, né? Nosso, né? Que vira, gira, né? Uhum. Em torno do sol. Gente, 6, 7 minutos de energia solar é o suficiente para abastecer tá? o dia todo de energia do planeta todo. Então. Você vê, olha como nós estamos o quê? subestimando essa energia é. renovável, essa energia limpa. Limpa. Aí, aí tá. Então teve um negócio lá, teve insegurança aqui no Estado de Mato Grosso, né? Aí a questão do ICMS, ela também é regionalizada. Aí tem um CONFAS também. E aí o que, que acontece, né? O, o governo do Estado, considerando uma, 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 uma resolução do contran de cinco anos atrás que desengavetaram essa resolução. É a questão oh, da buro oh, a, a, burocracia, né? A, a, eles acham. Tem. E aí começaram, deputado, a cobrar ICMS, tá? ICMS sobre essa energia. Eu, tá noticiado. Não sou eu que estou falando Sim, isso. Sim, eu sei. Tá noticiado Eu isso, acompanhei, né? claro. Aí, enfim, né? Conseguiram resolver esse impasse, né? Conseguiram esse impasse. Em contrapartida, eu acompanho muito isso no Congresso Nacional... Começou a ter o um novo marco da energia solar. Tá? Que foi aprovado esse de... ano. Esse, ano. esse ano. É, Foi esse ano, esse já ano. não foi em dezembro, não, não esse foi ano. ano. É. Foi sancionado esse ano, né? Foi é sancionado esse é, ano. É, Nós né? aprovamos o ano passado, Nossa, é né? em dezembro, se eu não me engano, e foi sancionado agora pelo presidente. Que é a Lei 14.300. 14.300. 14 que é o marco da energia solar, né? É, o marco da energia é, solar. Mas aí eu falo o seguinte: essa lei foi importante? Ela foi importante, né? Só que eu acho ainda que ainda deixou algumas lacunas para o setor. Mas, por exemplo, é, tem uma, uma questão lá, deputado, que fala-se grupo A e grupo B. Então, o grupo A ele é dos grandes consumidores. E todo o contrato do grupo A, você tem que ter um, uma demanda contratada com a, a companhia de energia elétrica, que já encarece o custo. E você tem o grupo B. São dois grupos. São né? dois grupos. duas categorias. É, grupo é. A e grupo B. É. Aí, por exemplo. O grupo A antes eram 120 quilos de potência, quilowatts de potência. Então para o cara que está empreendendo o grupo, o grupo A 112 quilos, 112,5 quilo, ele vai produzir mais ou menos em, em, em dinheiro aí por mês. Em torno, ele vai derrubar umas contas aí de, de 15, 16 mil reais. E baixaram para 75. 75% ele vai derrubar uma energia de 12 mil por mês. Aí eu falo, pô, 12 mil por mês de energia solar, deputado? Qualquer bolichinho aí de é. esquina aí, o cara paga isso. É verdade. Então, tá aí uma pauta que nós podemos. É... O senhor pode levar para a minha assessoria, né? Uhum. Para a gente discutir, porque nem começou, já mudaram, né? É, é isso é que eu falo é. do Brasil. Estava é. É. tudo certo, votamos a lei. Quem, quem que mudou isso daí? O Contra? Não não, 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 Foi, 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 foi uma resolução, é, eu sei porque é o seguinte. Contra, ó, não. minha segunda, contrando o trânsito. Do trânsito, né? é, nós é, tava é, falando. Eu fiquei na segunda usina que eu, que eu fiz na Estrada do Manso, né? Eu, eu fiz uma consulta da Energisa com 112. Então eu fiz o negócio, aí veio a pandemia em março de 2020, tá? Veio a pandemia em março de 2020. Eu tenho uma segurada do investimento, ninguém sabia como é que ia acontecer. Quando eu retomei. Tipo, tinha em mudado. agosto, uma decisão, não lei, não lei, cara. Uma decisão lá da, do setor energético, Anael. Ele alterou uma resolução lá, mudando de 112 para 75. É o que eu disse antes, pô. né? Nem começou, já mudaram. Aí, aí agora a lei. É, agora, aí a lei, não sei, eu acho que como o senhor falou, que tem muito lobby dentro da. Isso. E o setor energético é um poderoso, né? Poderosíssimo, muito poderoso, muito poderoso. O setor energético é poderoso, né? Poderosíssimo. Mandei, então, assim, eu, explanando a na minha, na minha opinião, o marco energético é muito importante, né? Mas eu acho que o primeiro passo. Eu acho que a gente... É uma lei nova também, né, que vai ter que ser mudada ao longo do tempo, né. É igual nós falamos, né. É. É, já foi um grande avanço, né. É. O marco temporal, né. Por já... que, deputado? Os caras concederam isenção somente até 2048. Então, eles consideram, né, que esse período dá para todo mundo se adequar, dá para acontecer. É, novas plantas de energia surgirão. E eu não, eu acharia que devia ser a de eterno. Eu, se eu fosse para votar do meu Cancelar jeito... Cancelar esse imposto, pô. Cancela o imposto, é do sol, o cara tá captando energia solar, e aí tem um prazo para lá na frente. E a briga era pra só daqui 10 anos, 12 anos, até que nós conseguimos expandir. Eu fico pensando, o que é os parlamentar que é contra... Já respondi, né? o Não, que... Mas eu... os, os que trabalham <laughs> por lobista da energia. Não, mas, cara, mas o povo brasileiro. É isso. Aí eu falo o seguinte: tipo, se o governo, né, que é o autor da lei, ele está concedendo a isenção, ele já fez todos os seus cálculos é. Impactado no hum, seu orçamento. É, né? Ela é liberada uhum. até quando? 2048 48, né? Mas é, uma grande parte queria 2030, o 2035, para levar, para chegar nesse prazo. Foi uma briga tremenda do, do governo com a, a, essa turma que queria só dar 10 anos aí. Mas o que essa turma alegava para defender sua ideia? Eles alegam o seguinte: que o Estado precisa arrecadar para poder investir. Mas está sobrando dinheiro. Mas, é, eu eu ia eu falar, ficar... mas é, o, o Estado é. precisa arrecadar quando é, é, é sobre uma matéria tipo assim, é, da terra produtiva, do rio. Agora, do sol, quer arrecadar do sol uma coisa que vem de graça. Agora, vamos arrecadar sobre é, produtos industrializados, sobre é, transportados, enfim. Né? Exportação. Esta, exportação. Claro que Importação. o governo. Claro que o governo precisa arrecadar, porque ele tem o setor público que faz a conferência, dá né? documentos. Agora, eles alegavam que o governo precisa arrecadar, mas chega o Estado que mais cobra impostos no planeta. É, e aí vamos voltar um assunto lá do nosso Detran, rapaz, o cara a cada cinco anos o cara renovava a carteira. Então. Quer dizer, ele deixa agora não está arrecadando mais, agora é dez anos, melhorou então, melhorou a situação para o cidadão. Claro é. Mas é. essa é a função do Estado de verdade, ele tem que arrecadar, mas oferecer cada vez mais melhores condições. O que estava que acontecendo antes? O Estado querendo Arrecadar cada vez mais, vamos aqui no Mato Grosso, arrecadando cada vez mais, e quanto que foi investido em infraestrutura no último governo Lula, Dilma e Temer? Quantas rodovias foram feitas? Eles, eles querem arrecadar cada vez mais, mas não querem. Mas não dá para a prestação de serviço para a sociedade. Isso, né? isso. Tanto é, é que a sociedade se revoltou. E tirou do poder a turma que pensava desse jeito. Deputado, não está no nosso roteiro aqui, mas eu, eu entrevistei aqui um economista. Um cara, cara fantástico, um cara estudado, cara. E a gente estava discutindo a inflação, né? Certo? A gente estava discutindo a inflação e claro que teve a pandemia. E aí o seguinte, a conclusão dos nossos estudos, né? Uhum. Do nosso, nosso podcast. Aconteceu o seguinte: teve, teve a pandemia o tal do fica em casa todo mundo ficou em casa até o cara que tinha um bolichinho lá que vendia cachorro-quente não podia mais ter o seu sustento é. mas ele precisava alimentar ter os boletos dele tem a família e aí energia para pagar energia água para pagar. pagar aí o governo sabiamente entrou né com auxílio emergencial sim que foi o um... maior programa do mundo direto pro cara que recebe lá é, direto sem intermediário sem intermediário, é, sem intermediário. O, outra frente o governo entrou com o pronamp Pronamp, as também, empresas. empresas. É, o governo entrou com vou colocar Pronamp com o governo pro, pro, pro setor público. Uh -huh. né? Entrou com dinheiro também com o setor público, né? sem contrapartida, lá, né? Uh -huh. E aí o que, que aconteceu, deputado? Aconteceu que aumentou o volume de dinheiro em circulação. Sim. Né? Gerou o quê? Tem a demanda de consumo e tem o um dinheiro em circulação. Então, automaticamente aumentou a inflação. Sim. Se aumenta a inflação inflação, aumenta os preços. Aí o que, que aconteceu na nossa, nossa opinião aqui? Um quilo de picanha, cara. Naquela custava 30 reais, hoje custa 80. Certo. Um, mas é o mesmo quilo. É. O, não vale. O valor real não é de 80, te não. garanto isso. É. Com certeza, tá. É a inflação, esses 50. Eu também penso assim. Só que o que acontece? Só que o governo vai ganhar um percentual sobre 80, não sobre 30. Sim. Então, eu, nós, nós discutindo aqui, então, que é o seguinte: Poxa, Mauro, o Mauro tá sobrando dinheiro, governo do Estado? É. Por quê? Por causa do imposto inflacionário. Aham. Uh -huh. Aí a gente vai falar, isso vai acabar. E o depois, como é que vai fazer? Aham. Uh -huh. é. é verdade, concordo com o senhor é. em gênero, número e grau. Mas aí, por outro lado, se o governo não injeta esse dinheiro. Aham. Uh -huh. No mercado para... Não, ele não tinha opção. Que os nossos irmãos ele, ele... iriam morrer de fome? Não, ele não tinha opção. Ele não tinha opção. Não tinha opção. Então, muita gente hoje que o governo Bolsonaro, que perdeu o controle da economia, é negativo. Não. não perdeu o controle de nada. Aí vamos falar do alvo. O nosso estudo aqui. Olha, se aquele governo que pegar esse excedente, saiu ontem, que o governo arrecadou 70, 17% a mais. Aí, saiu, o próprio governo soltou essa informação ontem. É o alvo. Se o governo investir em geração de renda, tá? em infraestrutura, dá condições para que o país se alavanque. Então, esse dinheiro inflacionado de receita, então ele tem que ter muita responsabilidade para ele poder fazer essa aplicação. E o Congresso ele faz parte dessa responsabilidade. Faz parte no orçamento, quando a gente é, é, faz o orçamento, né? Para onde nós vamos direcionar o dinheiro para a saúde, para a infraestrutura. E para a educação, para a segurança e principalmente na infraestrutura. O Brasil lá que é um país essencialmente agrícola, acabei de falar, nós passamos aqui há 16 anos sem nada. Os nossos valorosos agricultores e pecuaristas eles desbravaram esse nortão e nós só temos uma rodovia que não é duplicada, que a Dilma Deu um contrato leonino para o Odebrecht Caramba. E nós estamos pagando até hoje Porque a população nos cobra E nós já fizemos inúmeras reuniões Para poder desmanchar esse contrato Não conseguimos, sabe? Olha... Eles não investiram em infraestrutura E isso é a essência do socialismo então, Mas o, o poder público agora tem que montar infraestrutura Olha, tá nós bom. estamos tentando Você vê, o Tarcísio, nosso ministro ele tem pontuado aí com é, ferrovias, hidrovias, rodovias, um dos que mais está é, liberando os projetos. Nós estamos tentando. Mas aquilo que você falou, quando nós, no primeiro ano de governo Bolsonaro, o governo estava crescendo, o Brasil estava crescendo. O Brasil, não tá, o governo. Estava no crescente. Estava numa crescente. Aí vem a maldita da pandemia. Nós tivemos que tirar do caixa, ou aonde não tinha... Bilhões para a gente poder dar uma mão para os nossos irmãos mais necessitados. Produziu né? inflação. Produziu inflação e nós estamos tentando agora fazer o reequilíbrio das o reequilíbrio contas. reequilíbrio das contas. Certo, exatamente. que é o que eu é. acho que o Paulo Guedes é muito competente. Uhum. É muito competente. E não adianta, os socialistas batem, batem, batem. Mas vem cá, quantas estradas vocês abriram no Mato Grosso durante 16 anos? Porque o dinheiro. É, do socialismo dura até quando o capitalista trabalha, porque sem esse nortão, sem os pecuaristas e sem é, o pessoal produzindo para gerar os impostos, como que nós vamos pagar os professores universitários, os funcionários, a PF, a PRF? Como que nós vamos? Alguém precisa produzir. E para produzir, precisa escoar a mercadoria. Para escoar a mercadoria, nós precisávamos que alguém tivesse pensado isso antes. Hoje, o Mato Grosso praticamente. Tem um gargalho aí que é... A, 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 Olha, toda a... vez que eu vou ali para a região de Diamantina, Motum, Porra. pagar aquele pedágio... Então... Não, aqui dói no coração. Dói aí. no Pai, coração, não dói. No dói. E está na, tá né? na mão da Odebrecht, está na mão da Odebrecht, um contrato leonino, que vale lembrar a você, internauta Mato Grossense, foi a dona Dilma que assinou, dando todas as regalias para a Odebrecht e nada para o Estado. Só tampa buraco. Só tampa buraco, mal é mal, tampa buraco. Acidente e... todo dia. Cadê os investimentos? Acidente todo dia. E nós, a bancada do Mato Grosso lá, que desde o primeiro dia nós estamos tentando quebrar aquele contrato porque a iniciativa privada pega no outro dia para duplicar. Isso é um pecado que essa empresa, eles têm a mão suja de sangue, viu? Porque eles poderiam bem fazer um acordo com o governo e liberar para que nós... Duplicássemos isso aí. Não é para fazer politicagem, não. É que... ou, ou se ela mesma então duplicasse. Recebe... Todo dia cai dinheiro na conta dela. Por que, que ela não faz então, isso? Não, mas né? ela está esperando receber uma multa bilionária que para rescindir o Estado tem que pagar. Deputado, é, nossa pauta aqui é muito com servidor público, né? É servidor público, concurso público. Eu, orgulhosamente, eu trabalho nisso, era servidor público estadual. Eu deixei meu cargo efetivo para me dedicar exclusivamente a esse projeto de vida, porque aqui a gente, a gente ajuda as pessoas a conquistar o seu sonho. Né? E aqui é dedicação, é prova. E nós temos lá no Congresso Nacional uma, uma PEC né? a PEC da Reforma Administrativa que essa PEC ela entrou no primeiro ano do Bolsonaro, 2019. É. Aí veio a pandemia e tal. É. E como é que está o andamento dessa PEC? Como é que está a tramitação? Tá, essa PEC é a 32, né? Que você fala, 32. né? É a 32, né? Uhum. Essa PEC está complicada. É, por um lado, a sociedade privada tem lobby, mas o setor público tem também, né? E... Não vamos chamar de lobby, né? Os representantes. Isso, né? isso. É, eu corrigi, inclusive, né? Não uhum. é lobby. É, é, eles têm a sua isso. representatividade. Uhum. E esse pessoal, eles estão fazendo uma pressão muito grande. O senhor perguntou como é que está andando, uhum. sabe? E nós estamos tendo inúmeras, inúmeras audiências públicas. E ela vem sendo postergada a votação dela, o ano passado. E nós estamos trabalhando para que a gente não prejudique o servidor, mas que, por outro lado, o Estado não fique inchado. Que hoje, o senhor mesmo, pelo que eu saiba, o senhor trabalha é, com concursos e tal. Todo mundo quer ter a sua estabilidade no emprego. Sim. Só que o Estado pode absorver todo mundo que queira. E também o Estado não pode passar a mão em quem não trabalha, cara. Isso também, é mal, não né? pode passar a mão em quem é. não trabalha. Então, na minha visão e na minha concepção, uma das coisas que eu bato lá: direito adquirido não se mexe. Ponto. É daqui pra frente. Isso. Ah, as pessoas questionam, é, mas nós vamos perder. Filha. Filho, vocês não vão perder nada. Tudo que tem de trabalhista, tudo que tem de direito, vocês vão ser. Da agora para frente, vamos mudar. Ah, mas não queremos. Bom, mas aí também vocês não querem que muda. Deputada, eu tenho uma opinião bastante formada sobre esse assunto, né? Eu me considero um estudioso da Constituição, do serviço público. Vamos falar da estabilidade. Por que, que tem a estabilidade? A estabilidade foi a criação da Constituição de 88. No sentido de proteger o Estado da ação política dos politiqueiros. Sim. Entrava um governador antes de 88... Trocava, trocava tudo. Trocava, todo, trocava mundo, todo mundo, não respeitava direitos. Então, o que acontece? Uma forma de proteger o próprio Estado, a Constituição Constituinte, criou a estabilidade. Falou, olha... Agora, todo mundo que entrar aqui vai ser um cara profissional, vai ser através de concurso. Concurso significa mérito. Mas na verdade não mudou nada, porque Isso. os políticos criaram ah, os ah, cargos ah, comissionados. Ah, é. deu, deu um golpezinho, né? Tá legal? É. Você é. concorda comigo ou não? É, concordo. Mas né? legal. Eu... Mas vai. É, mas mas, desculpa que... que eu te interrompi. Depois a gente fala do cargo comissionado, mas a estabilidade <laughs> teve essa função, né? Sim, sim. E teve essa função, eu tenho certeza que o senhor concorda É porque houve isso. um tempo que o delegado era nomeado. Sim, indicado. Era, nossa, era... O cara, se tivesse uma cartinha de um senador, ele... Ele era fiscal, era fiscal estadual, ia. fiscal, Se Sim. fosse o um deputado estadual, ele ia para ser semáforo da vida. Isso, é, é. então... Isso é patrimônio. Nesse ponto, em 88, é. o legislador foi inteligente, porque senão também o cara ia pôr um semi-analfabeto ser é, fiscal de renda do estado do Mato Grosso, não produzia também. É, isso. Aí, eu ser é diretor do hospital. É, é, do é verdade, verdade. Bom, verdade. então essa foi a, a, a estabilidade. Aí, assim, eu falando com bastante tranquilidade sobre esse assunto, né? Com base na estabilidade, né? Eu acredito que muitos colegas acomodaram, né? E começaram a utilizar. Ninguém me manda embora. Isso. Ninguém me manda embora. Então, eu acho que o Congresso ele tem que discutir esse assunto, Sim. mas tem que encontrar um ponto de equilíbrio. entre estabilidade e desempenho. Isso, essa é a. É o que nós estamos procurando na PEC 32. Encontrar esse equilíbrio. O equilíbrio. Ah, mas aí, qualquer coisinha nós né, vamos perder o um emprego. Não, querido, não, não pode ser assim. Ninguém está querendo, porque você fez uma falta, perdeu o emprego, perdeu o concurso. Não, mas nós precisamos achar o ponto. O senhor foi muito feliz quando o senhor disse: achar o ponto de equilíbrio entre estabilidade eu acho que todo mundo clama por estabilidade. Claro. Isso é normal. Nossa, como, mas como não? Todo o mundo. Ser, o ser humano, a primeira coisa, ele o que é estabilidade? É o teto dele, é o aumento dele. É a aposentadoria dele. A dele. dele. Claro, Isso claro. É, Agora, é, um, é um exemplo de estabilidade. Mas ele precisa é. produzir. Agora, desempenho. Desempenho. Ele desempenho. precisa produzir. É. Ele não pode encostar no Estado, porque aí o que vai acontecer? O, um no trabalho precisa contratar mais, o outro não um trabalha e precisa contratar mais. E aí vão se formando aqueles nichos de pessoas acomodadas e incha o Estado e não vai ter condição de, é. de, de pagar é, o salário é, de todo mundo. É Sim, eu estou muito tempo nessa área, me sinto muito confortável para dizer isso, né? É, por exemplo, eu dou um desafio. Você pega a sua equipe assessor, assessores aqui, o Carlos aí, coloca pega ele aqui na minha CPA, fala: Carlos, você vai entrar no primeiro buzão aqui. Põe no busão, entra. Você vai descer no ponto final. E no ponto final, o primeiro cara que você encontrar, você vai perguntar pro cara <laughs> qual que é o sonho de consumo dele. Com certeza ele vai falar o seguinte: é um cargo público. Claro, Porque é. já tem essa... cara. Então assim, é... colegas, né? tem nós temos que fortalecer o serviço público. Temos que Sim. fortalecer o serviço público. O cargo público não é uma benesse, deve ser uma recompensa, deve ser um mérito. E claro que você tem que dar sua contrapartida. Outra coisa que eu penso que a PEC 32 devia fazer e que os deputados não têm coragem, eu tenho, é o seguinte, a diferença de salário. Hum. Por que o um juiz tem que ganhar? porque Pelo que eu ouço, eu não provo Mas eu vejo nas redes sociais, por exemplo uhum. O juiz que acumula, não sei o que 150, 200, 300 mil contos por mês Ele é um funcionário público é, Eu aí... acho que a gente precisa ter também Um equilíbrio né, Entre os valores sim. Entre os valores, eu acho é, Infelizmente, assim, eu posso estar enganado Mas o... não foi enviado Por exemplo, a reforma Administrativa judiciária Não então, por exemplo, eu, eu, eu me surpreendi. Lá eu discuti para o parlamento. Por que 60 dias de férias? Então. Se, não, ele não é um pô, funcionário de carreira igual todos os outros? É um trabalhador, como todos. Ué, é o que eu falei. O, o presidente cara... da República, quanto tempo de férias? Ué, tem 30? Eu, eu acabei de falar. Todo mundo tem 30, presidente. Então, se dependesse da minha caneta, uhum. eu teria incluído. Mas é o que eu falei para o senhor. Uhum. Um projeto, quando ele começa na Câmara. Ele tem tudo isso, mas até ele chegar no dia da votação. É outra coisa. É outro. O escopo dele mudou totalmente o conteúdo dele. E nós não. Não adianta, a pessoa fala, é, o deputado não faz porque ele não quer. Vai lá em Brasília que eu vou te. Fica um dia comigo, para a gente ir nas reuniões de líderes, para vocês verem como funciona o projeto inicial uhum. até o dia da votação. Ele muda, ele muda o conteúdo. As bancadas querem fazer. É, as emendas é emenda de plenário é emenda de comissão e aí é. por aí vai até mudar o conteúdo do projeto quando eu era servidor público né o deputado eu vou contar um caso real eu só não vou contar vou falar o nome das pessoas nem o município né uhum. então tinha um prefeito lá que ele ia na secretaria de educação né eu nessa época estava militando lá eu era gestor e ele falava o seguinte cara eu tenho um tá eu tenho um funcionário que ele é exemplar o cara faz tudo, o cara abre a prefeitura, ele fecha, não sei o quê. Papapá, papapá. Ele era, ele, o cara era exemplar, ele era comissionado. Olha certo. só. Comissionado. Aí ele fez o fez um concurso público, né? Ele passou lá atrás. Uhum. <laughs> e aí foi chamando, chamando. Claro que o prefeito fez um esforço de. Uhum, né? E uhum. pá, chamou o cara no último lugar. Aí o dia que ele precisou ir na prefeitura. Tipo, um sábado, 6 horas da manhã, e o cara tinha que abrir, e ele chegou e falou assim pro cara: ó, perfeito, agora eu sou efetivo. É isso, é, essa é a minha reclamação. Você não, tá entendendo? Não pode. Não pode acontecer isso. Ou Cê, é, não é. pode. O cara tem que ser um profissional. É isso que a gente prega aqui no, na, na minha escola. É, e o que, que acontece? Eu prego todos os dias pelo fortalecimento da categoria. Uma categoria. Sim. Profissional, Não. que gera Olha, resultado profissional. Outra a coisa, é, às vezes os internatos vão achar o deputado é contra o servidor público? Negativo. Não tem como o Estado viver sem o servidor público. Ah, mas o senhor quer acabar com a nossa estabilidade? Negativo. Tem que haver estabilidade, mas também tem que haver o contrassenso da produção. É, é, isso é o ele... ponto de equilíbrio. Pronto. Né? Só isso. E, e assim, Agora... o, ser, o ser humano, ele, ele é um ser complexo e é um ser coagido, por exemplo. Se o cara tá com desempenho baixo e ninguém fala nada, ninguém cobra nada, ele vai ficar mais vagabundo ainda. Pronto. Agora, se ele estiver lá, poxa, se eu não melhorar o meu desempenho. Eu vou ser avaliado. Você, Eu vou ser avaliado e essa avaliação vai fazer eu perder aqui minha boquinha. Outra coisa, ele não precisa ser escravizado, ele precisa é. trabalhar e fazer o um atendimento ao público normal, como na iniciativa privada. Do contrato do trabalho dele. Pronto, só do contrato do trabalho dele. É. Agora você tem medo de ser fiscalizado? Por quê? Uai. O, o, o pessoal da iniciativa privada, eles passam por avaliações. Se eles não produzirem, infelizmente, a iniciativa privada busca outro no mercado. Então, agora, o que o pessoal que vai lá reclamar que nós vamos fazer a PEC 32, eles estão achando também que nós vamos aprovar alguma coisa no sentido assim: é, cometer uma falta é, perde o concurso. Cometer, não. Não, não, não tem nada disso. Nós estamos buscando o ponto de equilíbrio. E eles não aceitam, eles querem que fiquem do jeito que está. O mundo, o mundo evolui, as leis trabalhistas mudaram e o concursado vai sofrer uma mudança também, eu tenho certeza. Nós precisamos nos adequar, é isso que nós pensamos. Bacana, né? Eh, deputado, vamos fazer o seguinte, o, o recesso parlamentar termina dia dois, né? É, dia dois. Dia dois é, dia... é, é vai início a início gente... da legislatura. É, início é. da legislatura. O da... último, né? É, última, é, último ano da legislatura, da legislatura né? Da, é. da, da legislatura, né? E é o seguinte: a PEC 32 é com certeza, esse ano vai ser muito discutida. Vai. Tá? E eu vou fazer o seguinte, deputado: eu vou convidar o senhor novamente aqui para a gente conversar mais sobre a PEC. Uhum. Então, daqui uns 60 dias, né? A gente, Beleza. Vamos dar um, um, um time nesse assunto. Ó, é. oh, deixa Do, eu falar uma não, coisa: claro. o, senhor, o senhor quer é. que eu fale bem o que eu penso? Claro! Eu acho que ela não vai ser votada esse ano. É um assunto polêmico, E vamos ser honestos, sinceros. Político não quer perder voto em ano de eleição, tanto a nível presidencial. Isso é do primeiro ano, né? Isso é do primeiro <laughs> é. ano, todo mundo sabe. É como fazer é. a reforma Previdência. da Previdência agora. E ninguém fez só o Bolsonaro, mas nós fizemos lá no primeiro ano, porque teve aquele gritaria e tal. A PEC 32 também é muito melindrosa. Eu falo, deputado, vai votar a PEC 32, a sua opinião, a sua aposta. Eu acho que não. É, e considerando também né, que lá no Congresso a gente tem algumas pautas urgentes, por exemplo, como Eu acho um absurdo tá, o governo federal abdicar parte da sua receita sobre os combustíveis e eles não, não conseguirem. Não consegue. Não consegue. É, público e notório: a União retirou todos os impostos federais mas a legislação dá ao Estado o direito de legislar acima da Constituição praticamente. E aí? Esse passa, né? Esse passa, porque <laughs> é o lobby. Não. Eu vou falar de novo. Os uhum. lobbies são muito fortes e o pessoal dos postos, o pessoal que faz transporte. Ele, ele eu acho na verdade, por exemplo, me, me falaram, o oh, deputado, mas você quer que o Mauro Isenta, vai perder receita demais. Mas ele tal. abaixou agora. Tudo bem. Não, ele fez uma projeção e tal. Uhum. Mas se eu fosse governador, por exemplo, eu, eu não estou. É, é 12% aqui 17. no Estado, 17? Qual? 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 Do, dos combustíveis, do diesel, por exemplo. Não, um, eu não lembro controle, agora. Então... Peraí. É, tá. Mas vamos para 12%, que é uma média okay. quase nacional. 17, 17 né? 17. É 17%. Veja bem, o Estado. Ele não transporta, ele não produz, ele não vende. Que sócio é esse, cara? Que sócio é esse? Então tá bom, estamos sofrendo com a alta. O governador, no meu modo de ver, ele não pode tirar agora, porque se ele tirar esse imposto de 17%, há um colapso também na arrecadação e bagunça tudo. Então vamos fazer. Se fosse eu, iria sugerir na Assembleia Legislativa tirar 2% ao ano em oito anos é para pratic... isso relativamente um projeto onde o estado porque aí ele vai achando outras receitas para substituir e no final de oito anos e meio ou sete anos ou nove anos dependendo do estado zerava porque não, não tem mais jeito Olha, o petróleo está muito caro nós estamos sofrendo e é todo mundo e eu, eu, eu assim eu acho que é um consenso né que vai falar que o gasolina quase sete reais é um álcool 5 e pouco, agora só, é que está baixando... Só que nós não podemos esquecer que em Portugal está 10%, Inglaterra está 12%, Suíça está 13%. Eu não sei os números, é. eu estou chutando, certo? É. Mas houve uma crise mundial alta do dólar. A Petrobras está pagando o roubo dos petistas, vamos falar bem claro, vamos estar tá pagando o roubo dos petistas, que a Petrobras, durante os governos Lula Petista, deu um prejuízo de bilhões e agora nós, nós temos que pagar a é. passadinha e é. Num futuro próximo, se os governos estaduais fizessem essa projeção de diminuir daqui, vamos falar, porque as coisas não acontecem em um ano, dois anos. São décadas, uma empresa, o senhor mesmo sabe, uma empresa ele projeta para tirar o capital investido em 10 anos. Então nós devíamos fazer uma projeção e em 10 anos será para que no futuro nós tenhamos um país como é, os eu, países de primeiro mundo. Eu, eu vejo assim, né, o Brasil com essa política de tributar o consumo, ele acaba restringindo o próprio consumo. É o fim do mundo. É o fim é. do mundo. Na verdade, a palavra correta é o fim do mundo. É o fim do mundo. Eu morava no condomínio aqui em Cuiabá, trocando um pouco de assunto aqui, Florados Lagos. E lá tinha na, no meu condomínio lá um, umas capivaras. Uhum. Uhum. Umas capivaras que. Eu gostava das capivaras. E aí elas começaram a se reproduzir. <laughs> Começaram a invadir as casas, entrar na piscina, acabar com jardins. As madames faziam as florzinhas lá. Ela... Febre maculosa, capivara. Começou um a ter carrapato. Do carrapato chama-se né? febre maculosa. Aí gerou lá no condomínio, deputado, né? Uma polêmica. É, eu era, eu voltei sempre a favor da capivara. Claro. Eu lembro, é a minha opinião. Claro. Elas já estavam lá antes da gente. Aham, uhum, claro. É a minha concepção. Claro, né? claro. A minha, né? Com certeza. Bom. Aí virou aquele negócio, não sei o quê, até que é, conseguiram uma autorização da SEMA para recolher, do Ibama, recolheram elas e levaram elas para é, uma fazenda lá no Pantanal para elas se reproduzir. E eu tenho acompanhado a sua atuação parlamentar e um tema que me chamou muita atenção, né, que chama-se a regulamentação da caça. Isso. Tá? É, é regulamentação, não é liberação. É, tem uma diferença gritante. <laughs> é, é. A imprensa mesmo tem falado. Deputado Nelson Barbudo é a favor da liberação da caça. Lendo engano. Nunca fui a favor da liberação. A regulamentação. Hoje no Brasil, quem que está autorizado a caçar? Só ribeirinhos e indígenas. As pessoas que vivem em locais distantes, que no pela, pela tradição, né? Pela tradição, tem. A caça no Brasil é liberada, com restrições. Não é totalmente liberada. Uhum. O que nós precisamos fazer? A regulamentação para que o Estado estude e aponte o descontrole das famílias de animais. Vamos citar três exemplos aqui: jacaré no Pantanal. Tem bastante. Demais, o jacaré está acabando com os peixes. O jacaré come não sei quantos quilos de peixe por dia. Ele acaba com o turismo do Pantanal. O javali no Rio Grande, no estado de São Paulo, Paraná, Santa Catarina, está vai, vai, tá gerando é, um descontrole. É, e o javali não é uma espécie aqui nativa da América do Sul. O búfalo na Rondônia o não outro. é a espécie nativa. Então, quando eu fui, fiz o substitutivo, eu não sou autor desse projeto. As pessoas também é, sempre me taxam de autor, eu não sou autor do projeto. O projeto veio de um jeito, eu fiz um substitutivo consultando os órgãos ambientais, os caçadores, os protetores da fauna. Nós fizemos várias audiências públicas para chegar no meu no, no formato, do meu, no meu PL. Então é o seguinte, o javali, ele pode ter a peste suína. Como ninguém pode tocar no javali, ele pode pegar lá no Paraguai, na Argentina, no, e passar para o Brasil e contaminar a nossa suinicultura. E, e, o, e o Brasil tem uma legislação ambiental a mais severa do planeta, burocrática, severa, planeta. lenta. Qual que é a minha intenção? Primeiro, nós temos que ter acesso a esses animais e controlar para vacinar. Va Hoje, se você Pegar um javali e aplicar a vacina nele é crime. A legislação não permite. Nós não temos lei. Agora, e... o porco caseiro, você vacina. Por que, que você não pode vacinar o javali? Ah, porque não pode tocar no. Mas esse animal, se ele transmitir a peste suína. Oh, no eu... meu projeto tem os números, são astronômicos. A suinicultura do sul, ela é bilionária. Agora o senhor imagina. Quantas famílias vão perder seu emprego? Quanto de arrecadação? Agora, ah, então cada um vai pegar o um espingarde e sair matando javali, Nelson? Claro que não. O Mas, órgão ambiental. Como é que? É? Vai ter períodos, vai ter que ter uma Com certeza! Período de reprodução. Não pode. Não pode. É, escolha dos animais a serem abatidos, os mais velhos, aqueles que já não se reproduzem. O Ibama tem os estudos necessários e aí as pessoas se... É, faz um controle populacional da espécie. Faz a contagem. E olha, aqui poderá ser abatido no município tal, no município tal tanto, no município tal tem pouco, não é para bater nenhum. Então as pessoas, é, elas acham que o meu substitutivo, ele é para você ir numa loja, liberar a caça... E a gente pegar sair matando macaco, matando onça-pintada, matando servo no Pantanal, matando viadinho, matando arara. É claro que não. Os animais que estão com a contagem baixa, esses nunca nem vão entrar na conta. É só as espécies, por exemplo, o jacaré no Pantanal. Ela acaba sendo outras espécies. Né? Então nós queremos controlar para... Que as outras espécies não sejam extintas. Nós estamos fazendo um bem para a natureza. Eu fico vendo lá em Rondônia, é, Rondônia, que tem um búfalo, né? Meu Deus. Rapaz, tá... um bicho desse contaminado contamina o Ele vai acabar um... com a pecuária. O... Ele vai acabar a... com a pecuária brasileira. Aí uma notícia dessa, deputado? Uma notícia dessa. Derruba o mercado. Olha, a China não... corta, a nossa... corta falar... as exportações. Teve duas Nossa. notícias da vaca louca o ano passado, se o senhor vê, ah. o prejuízo para o pecuarista brasileiro. Foi na casa do bilhão. E se der um búfalo, gente, um búfalo. Ah, mas não deu. Ó, oh, nós precisamos ter os tratos, nós precisamos ter autorização para que as pessoas. Controlem e vacile Hoje se o um fazendeiro pegar um búfalo lá E vacinar no curral E o, vamos supor, o órgão estadual de oh, Madói, ele, eu... O fazendeiro vai ter o trabalho De prender o búfalo Comprar a vacina E não pode, porque <laughs> não é de graça não, né? tem lei que regulamente A minha intenção é regulamentar isso Para proteger o pecuarista, o criador de sorriso O próprio meio ambiente O turismo no Pantanal, do jacaré Que daqui a pouco não vai ter mais peixe Eles vão dizimar O jacaré, se eu não me engano, come 20 quilos Eu não sei se estou falando besteira De peixe por dia O turismo, o Mato Grosso do Sul vive do turismo Daqui a pouco o jacaré vai aumentando, aumentando, aumentando Como que nos Estados Unidos tem A liberação do alligator Lá no, alligator. nos pantos lá, né? Dos alligators, por quê? O Estado faz a contagem e dá, ó, você pode abater 10 aliguentes de tantos metros. Eu enxergo até empreendimentos. um cara tem uma fazenda. Ó, os... é... é preservacionismo lá. É, que... Ele gera um turismo. Hoje, o cidadão tem 10 mil hectares de mata. Certo. Tá parado lá. Caçador é... clandestino entra, mata. Se o Estado autorizar ele criar a queixada e cateto. Para a casa, o que ele vai fazer? Ele vai cercar isso aqui, primeira coisa. Bom. Invasores do entram. Não Já... vai deixar ninguém derrubar O um pau lá, porque tem que ser preservado. Até para manter o habitat dele. Isso. Ele vai introduzir aqui e vai tratar. Isso aqui vai ser um lixo Ele vai ampliar com controle. Podendo abater. Se abater tudo, acaba a caça. Não acaba a ponte um de renda. É, é. Nós temos os países hoje onde a caça é controlada. É, é que não, eu não estava preparado para te falar os números. Você vai abismar: Portugal, Itália, Espanha, Inglaterra. O dinheiro que roda com a caça esportiva. E ampliou o leque de animais porque o cara cuida. É, é, é a matéria-prima dele. Eu, eu fico pensando se assim, antes, cara, lá no Pantanal, sem expectativa, ter uma área grande. Hã? Produz pouco. Isso. Aí, poxa, ele pode empreender, ele pode. O Estado é o contrário: o Estado tinha que investir, liberar dinheiro para a criação porque a criação amplia o número de animais, meu Deus. A caça clandestina nunca vai acabar. O homem. Esse é um projeto. É, é um projeto daí. Então o senhor encaminhou um substituto É, porque integral. eles queriam proibir tudo, queriam. <laughs> nada, nada, nada pode, nada faz. <laughs> Chegou ao cúmulo de um colega do Ceará levar um projeto, até nós tivemos uma discussão acalorada. Veja bem, a árvore morta ou tombada numa propriedade. Ela é intocável. Veja bem o um projeto de lei. É projeto, isso né? não é lei, né? Nós derrubamos. Ah. Não, ele entrou ah. e se passa na comissão e ia para votação. Ah. O senhor tem uma propriedade. Certo. A árvore tá velha lá e morre. Se ela tá morta, o senhor pode ir na sema aqui, comunicar, falar: ó, oh, eu quero abatê-la e fazer lasca para minha propriedade. O Ibama autoriza na hora. E outra coisa, você libera o espaço para uma outra árvore. Isso. <laughs> é. isso. A árvore morta em pé ou tombada era intocável. Então, vamos supor, eu falei até para o colega deputado, e se ela cair no meio da estrada, colega? Aí vai ter que comprar o helicóptero, vamos supor, porque nas <laughs> nossas massas aí. Bom, é. veja o cúmulo. Eu... Ele queria proibir. Eu falei, o senhor vai acabar. É, é um cidadão preso no seu próprio país, nas suas próprias regras. Eu falei para ele, bom, por que, que o senhor já não põe aí que é proibido o fogão a lenha na fazenda? Porque se não pode tocar nessas árvores, como que o proprietário vai adquirir a madeira a lenha para ele. Porque não... o senhor não sabe, eu falei para ele, o senhor não sabe nem que é fogão a lenha, né? Mas veja bem, perdeu o tempo, fizemos. Nós ficamos duas horas discutindo, mas graças a Deus, a nossa comissão, nós derrubamos o projeto dele. Não pode aproveitar uma árvore tombada, mas onde nós vamos chegar? Escravo da própria. Ah, que isso aí! Mas beleza, nós estamos sempre é, vigilantes lá e essas pautas a gente defende porque são pautas que diz respeito principalmente ao nosso estado né? é, eu, eu assim eu, como, eu sou professor eu sou empreendedor eu estou no meio do povo eu sempre vejo o seguinte né é, como que as pessoas vão se sustentar vai prover seu sustento eu vendo o um projeto desse aqui eu enxergo mil possibilidades de geração de renda é, eu acho que todo mundo tem que ter sua geração de renda para ter condições o de vida. O que eu acho engraçado, professor, é que eles, eles, eles se encantam com o primeiro mundo. Uhum. Só com as coisas que eles gostam. Dos quando iPhones parte, da vida. Quando parte para o agro, o primeiro mundo não serve para nós, entendeu? Por exemplo, 90% dos países do mundo tem caça esportiva. Aqui criou-se. Quando fala. Abater um javali parece que vai matar uma criança. Agora, o projeto do aborto na Câmara, eles querem. Agora, abater uma criança no ventre materno, pode. É a banalização da vida, né? A banalização da vida. É, eu vejo que aí, vocês digam aí no Cadeia Neles, programa de... Então. Chega lá, o cara mata uma pessoa, outro dia tá solto. Ah, o não. cara no trânsito atropela um cara, tá solto. Aí o cara vai lá. Ah, outra coisa que eu, <laughs> que eu, que eu gostaria muito, como deputado, de eliminar, não tá na pauta aí, mas é audiência de custódia. Só audiência de custódia também. A polícia militar prende. Prende. Bandido. E olha, se ele falar, se ele produzir um hematoma e falar que foi o PM, o PM. Oh. O, o bandido tem mais direito do que o um PM, tá errado. O, o, o deputado, isso é real, eu fui. Uai. Eu, sou, eu sou advogado também, né? E quando eu estava cursando no meu curso de direito, aí eu teve uma audiência de custódia, o cara lá, o preso lá, o sem vergonha, o vagabundo, ele pediu pra pular na frente, a vez dele, porque ele tinha um aniversário de família. O cara já sabia que ia ser solto, cara. Então, é por isso que eu falo. É, é, <laughs> eu sou totalmente contra e vou lutar sempre pra. E, e ficou zangado. O oh, cara, ó. Oh. <laughs> o cara queria pular à frente dos outros, porque tinha aniversário de família e não tinha podia contar. Que ia, que ia ser... apanhar da mulher se não é, fosse, pô. Tá num ponto é. que no Brasil o crime tá compensando, né? E nós precisamos mudar isso, porque um país de homens sérios e homens direitos, o crime não pode compensar. De maneira nenhuma. Poxa, bacana. Olha aí, pessoal, tivemos aí um bate-papo aqui, papo de concurseiro é, com o deputado Nelson Barbudo, né, do PSL Mato Grosso. É, foi um prazer muito grande recebê-lo. O prazer é nosso. Aprendi muita coisa com o senhor aqui. Imagina, é, muita imagina. Coisa, Eu sou novo né? nesse mundo político, apesar de militar lá em Altaquari, sempre na vereança. Minha esposa é presidente da Câmara, novamente lá. Mas a gente é muito novo nesse mundo. E em esfera federal, né? Mas nós estamos tentando, e como eu disse no começo, eu fui eleito para apoiar o presidente Bolsonaro e vou até no último dia do meu mandato, desde que ele continue com as pautas, né? Pátria, família e o cristianismo. Eu estarei sempre votando com ele, defendendo valores morais para que nós possamos dar uma vida mais digna para os nossos filhos e para os nossos netos, porque o mundo globalizado tem. Tem trazido muita coisa feia para gente. E a gente tem que construir muitas coisas ainda no Brasil. Porque existem muitas amarras ainda. É. Muita legislação burra que só atrapalha a vida do, do cidadão. É, tá de parabéns pela sua atuação. Eu agradeço. Tá? Eu agradeço. E para isso nós precisamos... Vamos deixar o um recado aqui. Uhum. Não sou o melhor. Não sou hipócrita. Mas é o seguinte. Eu quero deixar o um recado aqui. Vamos ver... É, em quem a gente vota. Vamos ver em quem a gente vota, porque é fácil. Hoje você pega o CPF do cidadão. Ah, mas você está falando que só o você... Não, não, não. Tem muita gente boa, tem muita gente boa. Mas o um brasileiro nem olha o perfil do cidadão, não olha o CPF. Coloca no Google o nome do cara é dois pô. minutos. Tem site especializado. É só analisar para que nós possamos ter a ah, gente boa igual você. Se é o um bom deputado, não, não sou não. Eu tenho meus erros, mas eu tenho tentado acertar. E se você me acompanhar na minha página Nelson Barbudo, você vai ver que os meus votos sempre foram dados em defesa da pátria, da família e em respeito ao cristianismo. É isso que eu penso e agradeço você, lá Foi um okay. prazer muito grande e espero voltar aqui, porque o um bate papo informal, muito bacana, sem aquela Formalidade, né? É, sem é, roteiro fixo, sem né? Sem roteiro fixo. E o pessoal gosta é. disso e fica conhecendo mais o meu pensamento. Se eu conseguir transmitir para o internauta segurança, eles votam em mim. Se eu não transmitir, eles votam em outro e eu volto oh, para casa. Deputado, eu falei para o seu assessor, o Carlos, né? Eu falei o seguinte: ó, qualquer pauta lá em Brasília: carreiras, polícia, segurança, concurso, Redução de imposto. cara, passa um rádio para mim aqui, a gente vem fazer um podcast, vamos discutir isso. Que bom. Que a gente eu acho isso eu muito agradeço, importante. Eu agradeço. Eu Eu acredito que aqui no Mato Grosso não tem nenhum espaço que é um espaço que trabalhe especificamente essas pautas. Que né? bom. Eu agradeço e é muito importante porque o senhor tem muitos seguidores e a sociedade civil fica sabendo como é o pensamento. Eu acabei de falar, eu isto. Estando aqui expondo o que eu penso, a sociedade avalia, porque eu penso assim, viu lá? Se a sociedade achar que eu devo votar, vote em mim. Se achar que eu não devo votar, faz um favor, não vota não, que eu voto pro meu barraquinho, pra minha propriedadezinha e vou continuar minha vida do mesmo jeito. Eu não sou político de carreira, mas quero estar firme ajudando o Brasil a mudar. Bacana, é isso aí. Pessoal, um forte abraço, fique com Deus. Tchau, tchau. Um abraço, tchau, tchau.